Boa tarde, Ana Lúcia. Demorei um pouquinho, né? Ah, mas tá bom. Tá na hora boa. Como que passou? Graças a Deus, bem, senhor. Graças a Deus também. O povo gostaram de vocês, viu? É? É. Oh, bacana, gostaram, né? Do vidinho seus. Me fizeram tudo meio correndo, né? Não, mas mostrou a vida como ela é, né? Né? Estava correndo para ir para Taubaté, mas um movimento, a estrada. Mas ficou bom demais. Por de ser feriado, né? Ah, tava feriado, é verdade. É. Boa tarde, Vicente. Boa tudo tarde. Bom? Tudo bom, você, como é que tá? Graças a Deus, tô bem. Como passou de quinta-feira. Muito bem. Então, é verdade que não vai fazer um bolo hoje? Vamos. Opa, fazer. Tô sonhando com esse bolo, viu? Chique. Já almocei, mas deixa a almoça aí. Você tá sem almoçar? Ah, vocês não falaram nada, eu já comi no caminho. Aí, né? Deixamos aí. Nossa, agradeço muito, mas acontece. Já comi com os amigos ali em Santo Antônio do Pinhal. Aí. Ali no caminho mesmo. Se aí. Quiser almoçar, tá tudo obrigado, quentinho. Agradeço. Então, vamos entrar. E eu ainda deixei espaço pro bolo, né? Porque eu falei assim, não posso nem comer sobremesa, né? Com licença. Vocês estão trabalhando já? Não, acho que nem trabalhando. Vocês não param, né? As batatas doces já pro cerrado de manhã já. Isso aí já é pra amanhã de manhã. Isso aqui é pra amanhã. Já tá tudo acertado aí. Isso aqui só falta pregar, né? Fazer aquele pregamento. Aquele pregamento, né? É. Legal. É. Com licença. Isso. Nossa, hoje cadê aquela bagunça? É. Sumiu? Sumiu, né? Agora tá arrumadinho. Deixa o almoço tudo em cima ali. Olha, agradeço, viu? É, agradeço vou demais. Vou deixar aí pra esquentar, tá quentinho. Mas se eu viesse pra almoçar, eu falava que eu vinha antes do almoço. Então, eu falei que eu vinha depois, né? É, falou, nossa. Mas mesmo assim, eu falei, vou deixar aqui, vai. Obrigado, vai que não deu tempo de almoçar, né? Isso. Aqui. Legal. Já deixei as coisas meio pra já ficar, deixou meio no jeito aqui, já né? Deixei. Já. Legal. Eu vou só filmar o fogãozinho aceso aqui. Você vai assar no forno ali, né? Boa. E pelo jeito esse fogão puxa bem, né? Ah, zero de fumaça. Não, isso aí, o cara que fez ele é muito inteligente pra fazer o fogão. Eu chamei de Tchãozinho e ele fez fogão pra nós, mas é muito caprichado. Caprichoso. Legal. Eu tô vendo essa batata aqui, isso aqui tá cozida já? Assada. Por que vocês assam tanta batata assim? Ah, que tá aí perdida aí que eu falei pra vocês, essas grandes quase não assam, né? Não vende. Mas aí o que vocês fazem com ela? Ah, não, nem dão pros outros, nem come, nem transforma. É mesmo? Né? O Vicente só tem uma roxa aí pra você. Ah, é a roxa. Eu gosto muito da roxa. Depois parti ela e você vai experimentar com você. Beleza. Porque foi arrancado na hora também. Eu arranquei ela na hora e não tem gente que gosta de velar ela pra ficar mais doce. Fica, né? E fica mesmo, né? A roxa, se deixar ela velar um pouco, ela fica doce. Também. É. Mas ontem eu ranquei e assei na hora, só já tava um boa. Teste pra ver, né? O tempo mais enxuto assim já era, fica mais doce mesmo, né? Fica mais doce. Legal. Ah, mas daí já deixei. Ovo põe na água que se levantar ele tá choco. Ah, ovo, né? Esse truque é bom, né? É três ovos. Legal. Com quem você aprendeu a fazer esse bolo? Eu aprendi sozinha mesmo. A minha mãe fazia, né? Só o de fubá mesmo. Eu resolvi tacar nhame. Falei, vou tacar nhame. Mas da sua cabeça? É. Ah, eu gosto de fazer muita gente. Você gosta de inventar, né? A gente gosta de fazer broa. Faz, né? A broa com nhame. Vamos lá ver ela preparar aqui. Você bate no liquidificador. É, vou bater no liquidificador. Mas antigamente batia no garfo mesmo, né? Batia. Mas eu vou bater o ovo e o açúcar. Nele, depois o resto, né, bate na mão. Vocês têm galinha aqui? Não tem nada? Não, esse aqui é comprado. Vocês não têm nem porco nem galinha, não, vocês falaram, não, né? Não tem. É por causa de plantação também. Não dá jeito, né? A não ser que você feche, né? É. Então, esse bolo vai fubá. E uma xícara de farinha de trigo, porque só o fubá ele fica muito desbruguento. Sei, farela, né? Daí tem que pôr uma xícara de farinha de trigo. Tá certo. Duas de fubá e uma de farinha de trigo. E da mãe também não vai manteiga, vai óleo. Vai óleo. A senhora vai pegar ali, né? O açúcar que a mãe usava, a senhora lembra, era cristal mesmo? Não? Cristal. Nós nunca usamos refinado, é só cristal. Mas, por exemplo, não usava aquele açucrão? Não. Conhece, né, o açucrão? Não é um preto? Um preto, isso. Não cheguei ainda. Ô,
Ana Lúcia, você tava me explicando aí que você rala o inhame igual coco, né? Isso. Então, esse inhame é aquele inhame comum, né? Isso. Porque tem uns inhame que pica a mão da gente, não tem? Tem. Mas, né? Esse é aquele inhame de porco, inhame branco. Isso, isso. Mas esse aí nem tem pra cá mais, né? Você nem... nem mexe. Nem mexe com ele. Esse aqui é que o Vicente tá colhendo lá. Escuta, mas... você já tentou fazer com ele cozido, com inhame cozido, não? Não, só cru. Só cru? É, daí você põe mais leite. Daí põe mais leite na massa. Ah, pra ele cozinhar. Entendi. Pra ele cozinhar, daí fica gostoso. Aí que vai ficar. A quantidade mais ou menos você tem? As quantidades, você falou 3 ovos, né? Isso. Não vi quanto você botou de açúcar lá? Uma xícara só. Uma xícara de açúcar. Xícara de chá de açúcar? Isso. E de inhame vai quanto, mais ou menos? De inhame vai meio quilo. Meio quilo de inhame? É. Tá. É, foi um dente bom. Eu fui dois. Aqui que é pequenininho. Você fala dente. O filho, né? Do inhame vai esse que você bota. Isso. Se for grande, vai um. Se for mais ou menos, vai dois. Tá. E de óleo vai quanto? O óleo vai uma xícara também. Uma xícara de óleo? De choque. E de fubá? De fubá, dois. E de farinha de trigo, uma. Uma xícara? É. Ah, tá. E, bom, aí vai sal também, não? Vai um pouquinho de sal. Pra quebrar o açúcar. Pra quebrar o açúcar. Legal. É. Você costuma fazer isso aí sempre? Eu faço sempre. Sempre eu faço. Mas você não inventou de botar, por exemplo, eu já faria com batata doce também, né? É, batata doce. Nunca fez? Não. Olha, eu acho que pode ficar meio perloado, não é mesmo? Meio perloado? Meio perloado. É, você acha? Pode ser, não sei. Tentar fazer uma hora pra ver, né? Porque eu não gosto de repetir receita, sabe como? Aí cada vez eu gosto de fazer diferente. Aí então eu já teria feito já com esse tanto de batata que vocês têm aqui, né? É, meu, muito, eu assei bastante. Eu sei que eu já coloquei no pão tudo isso, que você tá inhame, batata doce, batata inglesa e tudo, e o pão sempre fica mais fofo. Aí pode ser que a batata doce vai dar certo. É, vou pôr pra nair na outra vez, eu vou ralar ela. É, hoje não. Hoje nós vamos no certo, né? Isso aí. Isso aqui é uma massa boa, olha pra você ver. Esse aí já é o já meio quilo, mais ou menos, né? É, aí você vê, pega pra você ver. Oh, tá bom. A bacinha. Aí você vai misturar na mão depois? No pote. Ah, você já untou a forma tudo? Já. Você é rápido, hein? Ah, não, já. Ah, isso aqui é bom que o inhame, se você comer uma vez e andar em morro, o bolão de fubá dá queimação. E com o inhame não dá. Ah, o inhame evita a queimação. Inhame é bom pro sangue. Olha só. Inhame, se você tiver meio pro sangue, meio, olha, dá uns pelotes, não sei. Se você comer inhame, sabe? Limpa. Limpa. Inhame é uma beleza. Eu já ouvi falar mesmo. É. Você já ouviu falar de fazer emplastro de inhame? Não. Agora... quando você tá com uma coisa aqui que tá meio encruada? Então, aí. Ele chupa. Agora uma sobrinha minha falou, que eu ainda não fiz, mas vou fazer. Diz que é cozinhar o inhame e bater no chucador, ele dá um danônico e daí faz com morango. Isso, você viu? Já vi isso aí. Nossa, que chique. Já vi isso aí. É bem gostoso. É? E tem gente que faz leite de inhame. Aí, você viu? Desse jeito mesmo que a pessoa tá falando. Ok. Aí. Ah, negócio é... Ah, vai um pouco de leite, a pessoa falou também, né? Vai. Esqueci de falar do leite. É, o leite é umas 3 xícaras. Ah, é bastante, então. Vai. Nossa, ele fica muito líquido, né? Ah, fica. Nossa, porque pra mim parece que já tá quase no ponto. Aqui, mas quase não tá. Da onde? Ó, você vê? Daí tem o fubá, né? O fubá enxuga o... Ah, ele aqui, vai enxugar, aqui é só o ovo e o açúcar que nós batimos, né? É, só o ovo que deu de líquido, agora, né? Agora que nós vamos pôr o leite e o óleo, depois, né? Nossa, vamos pôr, vai... Tá? Então vai 3 xícaras de coisa ainda aí, de líquido. Vai. Nossa, que interessante. Massa. E vai fermento? Vai. Uma tampinha de pó royal. Uma tampinha só? Uma tampinha só. Vamos pôr umas duas. Duas de leite e uma de óleo. É. Rapaz, esse bolo vai ficar molhadinho, então? Vai. Ah, então é isso. Ele fica mais molhado. Porque tá muito... A massa tá bem líquida mesmo. É. Uma pitadona de sal. E aí mistura. Não foi fermento ainda, né? Não, fermento. É o por último. É, por último. Eu também gosto de botar o fermento por último mesmo.
Ele demora o quê? Uns 50 minutos passar para mais, né? Ah, vai uma hora. Uma hora. É uma hora no meio. É isso mesmo. Esses bolos mais molhados é assim mesmo. É. A sua mãe não botava erva doce nesse bolo? Põe, põe erva doce. O Vicente falando, você não gosta muito de erva doce. Ele não, né? Não, eu não tô pedindo pra colocar, eu tô perguntando. É, a minha mãe põe erva doce, vamos ser. Ah, tem gente que não gosta, acho que eu não gosto e fala. Ah, dou risada. Mas eu já gosto de erva doce. Tudo quanto é coisa, uma vez eu tá com erva doce. Ah, mas tem gente que não gosta tem de erva doce. Tem gente que não gosta, é. E por que que só não bate no batedeiro isso aí? É, tá precisando mesmo. Tá precisando? É que tá com os pelotes, mas sai, ele sai, isso aí vai, cara. Ó, então, eu já falei da batata doce, né? Tô dando outro palpite já. Ralar um queijo, queijo curado aqui dentro, jogar uns queijo ralado aqui, vai ficar uma delícia esse negócio. Fica mesmo. É, só que eu pensei que ia ficar mais líquido, mas não mas ficou, não. Mas vai, ainda vai ter que tomar um copo de leite, olha que você pôr o nhari. Ah, é? É. A hora que põe o inhame, você vai ver como é que vai enxugar. Ah, não pôs ainda. O inhame chupa. Ah, coitado. Isso olha aqui só. Daí fica a massa muito dura. Ah. Aí tem que ficar a massa mais mole. Mais molinha. É. Que engraçado. Eu acho que o fubá tá chupando mesmo, né? É, o fubá é grosso negocinho. Farinha você já fez. Sim, a farinha chupa. Chupa. É verdade. É que a minha mãe sempre fazia tarde de mingau de alho. Como é que é isso? É, mingau de alho. Mingau de alho. É, daí você taca óleo na panela, sai com alho, né, bem socado na hora, meio fortinho. Ah. E daí taca água fria e taca farinha. Aí você vai mexendo, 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 e fica igualzinho isso aqui, ó. Daí cozinha. Cozinha, cozinha. Mingau de alho. É, daí chama mingau de alho. Mas isso aí é pra doente ou é pra gente comer na comida? Não, come assim, é que tá meio jururu, que não tá querendo comer muita coisa, esse é quando você quebra então, um ovo. Então, esse que eu pensei, quando tá meio jururu, isso apetece, né? É, aí vai bem, é melhor que macarrão, credo, né? Macarrão é melhor que macarrão. Aí você faz o mingau de alho. Esse mingau de alho eu gostei, viu? É, gostoso. Faz pra você ver que delícia. Eu acho que eu vou fazer isso aí, essa receita. Gostei gostoso, dela. É gostoso, né? Aquele fubá suado, você já viu falar? Não. Não. Mas deve conhecer por outro nome. É. É um que a senhora bota o óleo e bota o fubá. Aí. E vai apurando ele. Não, até ficar sequinho. Aí, esse aí eu não cheguei a ver, não. Porque, claro que era na gordura de porco antigamente, aí, né? Aí já tá soltando os pelotes. É isso aí. É. O Vicente fala que eu sou meio maluco, sou meio exagerada. Exagerada? Exagerada. Quase que eu quero tacar muita coisa. Muito nhame, muito. O Vicente fala, é muita coisa. Ah, é? Você tem que tacar menos. Mas ele come depois? É, mas então. Só pra cartilha. Ele gosta de falar, né? Gosta. É. Não faz da perpite, né? Não faz da perpite. É. Pra comer ele tá lá, né? Ah, pra comer ele tá lá. Uma vez veio um tio meu, o quê? Aí falei, tio, fiz um bolão de fubá. Ah, não quero comer não, que isso aí dá queimação. É. Aí eu vou subir o arto lá, vai dar queimação. Falei, mas come pro sorvete, e esse eu fiz com nhame, nhame não dá. Aí ele comeu, aí subiu lá até o Vicente, foi lá, deu uma terra dele pra plantar milho. Aí falou, ai que não deu mesmo? Olha só. Então, a senhora sabe que muitas pessoas já me falaram que tem queimação, né? É. De comer batata doce crua. Aí é. Então, eu acho que combina mesmo, viu? É. Eu acho que é bom. Mas você vai ter que tomar um pouco de leite. Mais leite. Mais... Tá pedindo mais leite. Ah, tá muito firme a massa. Vai o copo inteiro? Vai. Caramba. Então ele vai ficar um pouco igual um pudim, vai, esse negócio. Vai, ah, tá. Vai ficar, né? Já tô entendendo. É, você viu? Que daí ele cozinha esse, que o inhame tá cru, né? É, cozinha no assa, cozinha, né? Cozinha, é. Cozinha. É, porque tem que cozinhar o inhame, né? É, cozinha e assa e fica que vai. Agora, eu já ouvi falar que tem gente que come esse inhame cru. Ah, mas dá pra comer mesmo? Você já comeu? Já. Porque de vez em quando eu cato as pontinhas que fica lá, que rala e não jura? Rala, né? É. E põe na boca, é uma delícia. É. Ele é até doce. Olha só. É. Eu posso experimentar então? É, ali, ó. Pode pegar lá. Eu vou pegar um pedacinho desse ralado aqui. É, põe na boca pra você ver, que delícia. Ele é macio, gostoso, não comi. Deixa eu ficar do outro lado aqui. Oh. É gostosinho. É,
Um dia eu tava lá na roça, já era mais de uma hora, eu tenho diabetes, e eu tomei café e abaixou o diabetes. Nossa, eu tô até jururu, falei que vou comer um punhado de inhame. Deu uma moleza. É, aí comi inhame e deu uma firmada de novo. Firmada. Eu falei, olha... A senhora já comeu quiabo cru? Não, ah, quiabo. Pode comer também. Ah, mas não. Não tem baba. Ah, é. Yeah. Não, ah, juro. Sei. É, ah, não yeah. Tem baba, não. Yeah. Quando precisar, pode comer. Ah, yeah. Abobrinha crua comeu já, yeah. Né? Já, abobrinha. Milho verde yeah. Cru. Aí é uma tampinha de pó. Ah, a tampinha. Então quer dizer que esse bolo aí é contra a queimação. Nossa, que é uma beleza. Você pode comer, olha. Porque realmente as coisas de milho, elas costumam queimar, né? É, costuma. Mas com o inhame ralado, com inhame, não. Rebate. Olha só, a massa melhor. Ficou... Ó, gente, essa massa ó. Tá com uma cara de muito leve. Não, ó, que chique, ó. Já pensou se bater isso na batedeira? Acho que vai ficar mais leve ainda, né? Mas como ele vai virar pudim... É. Aí, seu Vicente, é. Tá provando? Tá, vai ficar chique, né? Ah, tudo que ela faz fica chique, né? É, mas o senhor gosta de dar palpite também, né? Então faz com muito amor, né? É, as coisas tem que fazer com gosto, né? Fazer com vontade. Tudo que você faz com boa vontade, uh-huh. dá certo, né? Mas por que o senhor acha que ela coloca muita coisa? Não, de vez em quando eu acho, né? Vai pôr um inhame, ela fala, acho que tá pondo demais. Mas a faz fica bom, né? Então tá bom. Tá bom. A gente que acha que é muito, né? Mas a gente não entende nada de cozinha, né? Então. A gente nossa. Fala as coisas meio azóis. E quando ela não tá, quem que cozinha? Não, como eu que o senhor se vira? Cozinho também. Eu tá. Cozinho só. Ela entende mais, então. Entende. De vez em quando ela vai, né? Porque a Jubá pra casa da filha. Já vai na sexta-feira e fica lá até domingo. Ah, eu fico aqui, eu se viro, cozinho, faço arroz, feijão, uma carne. Vai, não gosto, não. Vai do zero? Vai dizer a verdade. Não gosto de cozinhar, não. Não gosto. Sei fazer, sei cozinhar, mas já falo pra qualquer um. Não. Empurrar lenha? Eu não gosto muito de cozinhar. É. Cozinha não é o forte. Cozinha pela precisão, é, então. É, cozinho por precisão, mas eu sei cozinhar. Sei tá cozinhar. Certo. Tá pronto? Pronto. Agora só falta pôr na forma. Põe na forma e vai pro forno. Vai pro forno, bichão. Que legal. Que chique. Se fosse um bolo normal ia cair pra fora, né? Não, vai. Mas ele não cresce muito pelo jeito, né? Ah, cresce. Vai até na boca. Ah, vai? Até na boquinha. É, tá, você vai pode ver. Fechar. Ô, dona Ana Lúcia, vamos explicar pro povo. No fogão de lenha, não dá pra acender o fogo só na hora que você coloca o bolo, não, né? Não. Já tem que estar quente, tem né? Tem que estar quente. É. Se não tiver quente, daí não cresce. Não cresce. Não. Que eu, de primeiro, punha fogo lá, que não tinha ele. Aí punha fogo e já punha o bolo passar no fogão a gás. Não crescia o bolo. Aí eu falei, mas que coisa, acho que o fermento não presta. Daí eu tava conversando com a cunhada minha, que perto aqui. Aí ela falou, Ana Lúcia, tem que acender logo o forno. Você passa manteiga na forma, né, dele? Eu passo sempre depois que eu bato o bolo que eu faço. Sim. Aí, então deixa ele, daí você põe um pó royal, deixa lá, passa a manteiga e já põe fogo no fogão. Você põe ele quente. Se isso. Você põe ele frio, então até ele esquentar, o fermento acabou o enfeite. Tá. Aí ele não cresce. Tá. Aí certo. Eu falei, ué, pra você ver? Daí prendi agora. É, agora que você prendeu? Ah, depois de veia. Mas então sua mãe e sua avó não explicaram isso? Não, porque a mamãe não tinha fogão a gás. Então, a mãe assava aqui em cima do fogo. Ah, a mãe assava em cima com brasa. É, com brasa. Então, e eu era criança, né? Ah. E eu nunca prestei atenção. Não, coitada. No tempo da minha mãe, isso que eu tava comentando com ela antes, no tempo da minha mãe também, fazia assim o bolo na brasa, na panela de ferro. Certo. Então, eu pegava aqueles bolos de milho, uhum. E ponhava lá na panela, né? Ponhava uma folhinha de banana em volta. Folhinha de banana em volta. Em volta, passava um óleo e tacava uma tampa em cima e jogava brasa isso. Em cima. Mas ficava muito bom. Ficava muito bom também. Engraçado que vocês não tinham forno naquele tempo, né? Não, não. Usava fornalha só quando ia fazer de quantidade, não era? O Noé, de vez em quando, tinha. O meu pai fazia fornalha. Uhum. Tinha fornalha em casa, fazia broa, fazia biscoito. Sim. Mas e na fornalha daí pra fazer bolo de milho. Pra fazer um tinha que ser bolo lá, só é daí em cima do fogão, né? Tem que ser em cima do fogão, né? Então, mas tem mais detalhe, né, Ana Lúcia, do negócio da... Porque tem uns fogão que tem a chapa fina. É isso.
E tem uns que tem a chapa grossa. Aí. Da chapa grossa conserva o calor. Isso. O seu é da grossa ou da fina? Essa aqui é da grossa. Não, né? Mas aquela que eu tô falando não, ali. Não, é da grossa. É da grossa. É. Senão não segura a caloria. Não, não, é que o forno aqui, nossa, é de ferro batido mesmo. Ferro peso batido. Louco. É, um peso louco. O homem falou pra mim: isso aí, você morre e nunca acaba. Não vai acabar. Não, né? Esse aqui. E ele falou: e se precisar de tirar também, ele falou que só puxar ele, mas pra puxar dá quase uns 50 quilos. 50 quilos? Ah, não, eu vou pegar aqui uma tela dele que eu tirei, pô, só você ver o peso tela? Dela. É aqui. Ah, tirei. Sim, da prateleira dele, né? Sou Vicente, domingo vocês não trabalham então? Não, hoje eu trabalhei cedo. Não, mas assim pra ele levar no mercado. Não, né? Pega não. Só pra absorver. Deixa eu ver, eu pegar o peso, né? É pesadinho. Nossa, é bem pesado mesmo. É? Eu tirei pra ficar um só. Dona Ana Lúcia, vamos conversar um pouquinho de sua vida então, enquanto o bolo tá assando? Vamos sentar lá fora, porque aqui tá quente pra caramba. Tá quente. Aqui eu não sei se precisa ficar olhando. Não, não precisa, é só um pouco que tem cheiro aí. Tá certo. Deixa eu dar boa tarde. Nossa, tá bonito hoje, hein, Geraldo? Boa tarde. Boa tarde. Ó, não, né, o homem tá caprichado hoje. O Nai tem um dia não é trabalhar, que nem ano com aquele jeito. Mas hoje trabalhei, hoje até o Azor, o Vicente também trabalhou. É. Eu trabalho de domingo mesmo. A conta do meu pai tirando leite. Ah, seu pai. É, irmão do Tchouquinho lá. Então, esse senhor aqui, o seu pai, como é que ele se chama? Zé Costa. Zé Costa, é irmão do Kim Costa, que isso. Nós já filmamos, que fazia carro de boi. Fazia, né? Carro de boi. Olha só. Isso aí é onde, Ana Luciana? Aqui na cocheira, aqui mesmo, aqui, aqui mesmo, com nesse nós. Lugar? É. Ah, e você nasceu aqui, nasci, então? Nasci. Você não quer sentar pra nós conversar? Não, pode ser de pé mesmo. Ai, coitado. É hoje? Você vai aguentar ficar de pé aí? Então tá bom. Se o senhor quiser sentar, não, a cadeira eu não vou, tá se você vai ficar de pé, eu não vou ficar sentado. Se você sentar, então nem senta. É até senta feio. Aí. Senta aí, nem senta. Não, se você sentar, eu sento. É, senta aí pra nós conversar. Só. Oh, que beleza. Isso aqui é um bolo, viu, gente? Eu tô louco pra sentir o gosto desse bolo aí. Desde o dia que você falou, fiquei imaginando como que era. Nossa, você virou assim direto. Nossa, olha como que tá firminho, gente. Mas então, quando você não bota inhame, ele fica firme assim também? Ah, não fica. Não fica. Olha que bolo lindo, ó. Vou chacoalhar até pra você ver que parece que tem um molejo nele, uma borracha, né? É. Legal, gostei desse bolo, viu? Gostei da água na boca mesmo. Diferentão esse bolo, viu? Vocês querem? Vamos comer agora? Como que é? Vamos cortar. Vamos cortar já? Não, é corta aquele um pouco e vê. Eu quero esse pedaço. Isso, esse mesmo. Ó. Tá quente. Vamos ver. Filma eu então. Tô aparecendo aí? Tá, né? Não, realmente ele tá um pouco quente. Claro, falando pra você. Mas ele dá pra comer. Agora vai esfriar. Ó, vai. Essa casquinha aqui tá uma delícia. A hora que ele esfriar. Se eu ia me dar o outro, eu ia pedir esse aqui. Ele esfriando, ele vai ficar até mais solto. Vai. Com certeza, né? Solto como? É, fica menos. Vai ficar mais soltinho. Mais soltinho. Né? Ele quente, ele fica. Ó, eu vou falar, tá uma delícia. Ô, Ana Lúcia, obrigado por fazer esse bolo. É. Eu não esperava que ia ficar assim, não. É, mas se quiser comer outro melhor, mais frio, tem um que tem. Tem um mais que já tá pronto aí. Tá pronto, já. Nossa, tem outro bolo aí. Não, eu gosto de bolo quente. É, esse aqui é o mesmo, irmão? É, irmão. Uhum. Esse aqui tá mais frio. Nossa, esse aqui tá muito bom, gente. Esse é o bolo gêmeo, é o irmão gêmeo. Ó, ele é molhadinho. Ele não parece um bolo de fubá. Não, você pode deixar aí, eu não vou comer. Eu vou comer esse aqui mesmo. Eu já tô gostando desse aqui. Ele é molhadinho, não parece um bolo de fubá, ele parece um bolo diferente. É, tipo, fica tipo meio um pudim, meio... Isso. É. Ah, o povo antigo fala que faz mal comer bolo quente, né? É, por falar, mas... Dá dor de barriga, né? Ah, sei lá, eu já comi bolo meio quente, nunca deu nada, não. O único problema é queimar a língua, Silvio. Comer muito rápido, né? Nossa, gente, tá muito gostoso. Vocês sigam a receita, façam nas suas casas, tá uma delícia. Tem uns pedacinhos de inhame aqui, ó. Dá pra fica branquinho, né? Fica branquinho, tá inhame no bom. Meio, né? Entra,
Eu acho que é você ralar um queijo, pô, é o que você fala, né? Pôr um queijo no meio também, fica por aí. Esse bolo combina com um monte de coisa. Yeah. Com queijo, com certeza. Obrigado. Deixa eu pegar pra sua mão. Agora eu quero ver vocês comendo também. Ah, pra mim você bota um dedo só, faz favor. Não, um dedo mesmo. Isso. Não, é aquele. Não é esse não. Depois eu pego lá. Não, pode pegar aí. É que eu tô, mas não é porque, porque eu não consigo tomar tudo aquilo. Ah, mas você vai gostar. Sempre mas eu não durmo, filha. O problema é que eu não durmo. É chegado. Então é pouco. Coisa boa. Vamos lá. Vamos lá. Ah, já vai. Não. Ah, então você conta assim. Maravilhoso esse bolo. O teu nhame fica parecendo queijo, o nhame é branquinho mesmo. É, fica parecendo. Toma o café tá bom mesmo. É, falei pra você, vai. Mas não é porque eu tava com medo que fosse ruim. É porque se eu tomar café essa hora, atrapalha meu sono, filho. Ah, mas até você dormir de noite, você já passou o enfeite dele. Amanhã eu tenho que acordar 4h30 da manhã, porque eu vou pegar um homem no mangueiro 6h da manhã. Ah, então tem que acordar cedo. Ah, mas põe um despertador lá com café da semana. Põe mesmo. Ó, aprovado seu café. É. E eu sou chato, viu? É? Não, mas tem que falar. Tá bom, eu é. Eu também falo, também que pensa. Escuta, café de garapa vocês tomavam? Tomei uma vez branco sua. Mas não era o comum seus aqui não, na roça? Não. Mas gostou? Café, gostei. Mas junto às espumeiras, né, a mulher? Junto tem que tirar a espumeira, é. Mulher, vou fazer café de rapadura. Ah, com rapadura. Acho que não é mais. Não, acho que não. Eu acho que o de garapa, por causa da garapa ser mais fresca, assim. E a batata, você vai provar? Ah, vou. A batata, vou. Você tira um pedacinho pra mim, a batata? Eu esqueci da batata. É, aí essa pode dar com a mão mesmo, um pedaço. Sem próprio, você mesmo, você experimenta. Não, mas peraí, é muita coisa, assim. Tá doce. Ah, tá bom, vai, come. Você vê que essa aí tá. Deixa aqui, depois você leva o outro pedaço. Deliciosa. Gerardo, põe na café, Gerardo. Obrigado. Põe na café, come mais bolo. O café tá. Aqui sempre tem essa batata pra turma? Tem. Tem. É. Eu tenho uma em cima dela. Bom demais. Pra cobrir. Ela não vi moço também. É, cobrir que olha, bicho da. Mas ela não é uma batata tão doce, né? Não é tão doce. Mas ela tem um gosto diferente da marca. Tem da diferente, é verdade. O gosto, mas o gosto é diferente. Uhum. Ó, eu vou comer depois isso aqui. Deixar aqui, ó. Se você assiste meus vídeos, você sabe que eu como pouco, né? Eu como igual passarinho. Todo lugar vai, tem que comer um pouquinho, né? Tem. Então, eu almocei lá em Santo Antônio e eu falei, vou parar antes de encher a barriga, porque senão fica feio, né? Chega aqui, não, não tô com fome. Ah, não, mas nem tem pouco, tem que comer. Ó, mas tava uma delícia. Depois, prova depois um pedacinho do frio, pra você ver o que você acha. Ah, eu vou provar agora, então. É, então, vamos cortar aqui a casquinha que você gostou. A casquinha, aí. Olha pra você ver. Isso aqui eu fiz de cedo. E esse aqui agora tá fervendo mesmo. Ele vira outra coisa. É. É outra coisa. Ah, os dois é bom. É. Gente, vou contar o mutirão? Vamos. Aí, Chico, na casa do Itaquara também. O quê? Já filmando o ar, né? Depois no caso do Itaquara. Aí, daí, pegar a casca com arão do mato, você apanhava com pó e apanhava no meio do fogo. Sabe, você não pode deixar fervia muito, não. Já perdeu, não. Eu nunca vi assim. Café gostoso, tudo. É diferente do café coado. O caminho do quilombo tem subida e tem descida, tem um cravo na chegada.
é com mutirão é diferente. É diferente também. Mutirão é diferente. Eu fiquei emocionado, gente. Ele tem uma voz diferente. Mas aí, eu falo uma coisa, Chico, se você cantar com mais duas pessoas, aí que fica mais. Aí daí fica. Tá faltando mais duas. Porque isso aí o povo canta isso aí trabalhando, sabia? Então, é isso que eu ia perguntar. Que jeito que é? Trabalhando e cantando. Trabalhando e cantando. Nessa toada lenta, assim. É, então tem bastante. O Ditinho João é mestre. Ele faz, ele inventa os versos pra cantar. Ele inventa? Oh, meu Deus, tinha que marcar isso, então. Eu vou conversar com ele de novo, daí qualquer coisa, nem ando contar com o senhor aí, tá certo. Ele, que, pelo menos pra modo de... Não canta mais um verso. Ah, mais um, do mutirão? Ah, que legal. Minha Jode companheiro, vamos lá. Esse é o verso que você faz na hora. É. Esse é o verso feito na hora. Você faz o que você quer.